Oi, pessoal. Hoje eu vim com uma dica bem bacana para vocês. Eu vim mostrar para vocês como que eu consegui salvar meu tomateiro. A ajudante está comendo uma batata bem crocante aqui. Então, isso daqui já não é mais segredo para ninguém, né? Que a banana, o caldo da banana, ele é rico em potássio. O potássio, ele auxilia na fotossíntese, na formação dos frutos, na resistência de doenças, pragas, do frio, a absorção de água. Ele é responsável pela deslocação dos nutrientes pela planta. A casca da banana também tem fósforo. O fósforo, ele auxilia a que a planta dê mais frutos, flores, sabor, cor. E a casca de ovo. E a casca do ovo, ela é rica em cálcio, que ajuda no fortalecimento da planta e o crescimento dela. Aí desse jeito não tem como não salvar um tomateiro, né? Eu vim mostrar para vocês como realmente funciona. Eu usei apenas 2 vezes no tomateiro. Usei no meu pé de feijão uma vez e depois de o tomateiro depois de 2 semanas mais ou menos e o feijão depois de 1 semana e meia mais ou menos começou a florir e o tomateiro deu uma crescida. Eu vou deixar aqui nos cards um vídeo de como fazer essa calda da banana, não tem segredo. O ideal quando você for plantar o tomate, você já coloque na preparação da terra, ó, a casca de ovo. O ideal ele tá mais triturado, bem pozinho mesmo, porque quanto maior a casca tiver, menos vai absorver os nutrientes, porque assim, como é um adubo orgânico, ele demora mais para a planta absorver. Maravilhoso, gente. Em 2 semanas eu consegui salvar o tomateiro. A casca da batata também você pode ferver e usar. Eu usei uma vez. Ela também tem bastante potássio. É tudo que contém potássio, assim, vai ajudar bastante o tomateiro. Então, esses dois aqui eu consegui salvar e eu vim mostrar pra vocês. Olha só. Esse daqui eu acabei de plantar. Eu não coloquei o ovo na terra. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Se você ver, tá bem trituradinho o ovo, ó, tá vendo? Assim ele absorve melhor, tá bem trituradinho. Então, eu misturo aqui um pouquinho na terra para ajudar ele a descer. Aqui também. Aqui. Aqui também. E depois eu venho com a minha calda regando. Esses daqui estão novinhos ainda, mas como eu não coloquei o ovo na terra, então eu vou aproveitar para colocar agora. Colocar na berinjela também custa nada, né? Não sei se vocês lembram do outro vídeo que eu postei. Que eu mostrei a hortinha e tal. É bem recente. Vocês vão ver esse tomateiro. Ele tava plantado junto com o pimentão. E aí, assim, ó, olha só o tamanho deles. Eles estão praticamente do mesmo tamanho. No outro vídeo eu até falava que ele tinha praga e tudo mais, ó. Olha as folhas como estão super saudáveis, ó. Ó. Sem praga nenhuma, estão lindas, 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 ó. Esse daqui ainda é um resquício da praga que deu. Mas olha só, não tava querendo nascer o brotinho. Em 2 semanas eu consegui recuperar o pezinho de tomate, ó. Já tá nascendo outro. E logo mais vai nascer outro também. Olha só, ele tava bem menorzinho e agora eles estão praticamente do mesmo tamanho. Olha que bacana. Então, assim, tá com o tomateiro aí todo ferrado, taca a casca de ovo e a água da banana. Vou deixar aqui nos cards para vocês. Não tem segredo, é só ferver a casca da banana, esperar a água esfriar e aplicar. Vocês podem misturar também as cascas já fervidas na terra, mas não deixa por cima para não dar bicho, deixa as cascas enterradas. Abre um buraco, joga.
em terra para não correr o risco de dar a larva da mosca varejeira, né? Então é isso aí, ó. Olha só, esse daqui já tá dando uns tomatinhos. Carregado de flor. O ovo, como ele é rico em cálcio, ele serve pra isso aqui, ó. Pra ficar bonito, resistente à planta. Olha só, 3 dias depois, como que eles estão. Olha esse daqui. Eu tô achando que eu devo ter trocado de lugar no dia da mudança. Eu acho que esse daqui, na verdade, é o cherry, o tomatinho cereja. E esse daqui deve ser o grape. Acho que eu devo ter trocado de lugar e da última vez que eu troquei eles de lugar. Mas olha só, 3 dias depois, eles continuam quase do mesmo tamanho. E esse daqui, ó, tá cheio. Praticamente igual o outro. Olha o tamanho dessa folha. Olha só. Isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E vamos salvar os tomateiros.